Eu tô aqui, gente, sem fazer nada da vida. Aí eu falei assim, por que não mostrar um pouquinho como tá sendo minha noite para os youtubers, assim, gente, né? Primeiro eu vou falar. Olha que espelho. Ó. Esse espelho ali, aquele guarda-roupa, era que tava no quarto da minha tia, agora tá ali. Vou desligar porque eu vou lavar minha irmã. Antes voltei, né? Tá aqui, né? Aqui o espelho. Vou mostrar pra ti. Gente, olha a bagunça desse guarda-roupa aqui que tava nele. Minha tia ainda não comprou o guarda-roupa, vai chegar amanhã e tá a bagunça aqui na sala. Ó. Mudou a cor do quarto. Era branco, agora está laranja. Eu quero te provocar, mas ó. Aumente uma bagunça. Vou mostrar um pouquinho mais pra cá. Eu tô querendo te pegar no estômago, fazer você virar daquele jeito. Uma taça de champanhe, o calor não é legal. Você tirando meu batom é bom. Pessoal, eu realmente bagunça. Tô doido pra pular aqui em cima, gente. Mas não pode porque tem que pode avançar. Preguiça de fazer qualquer coisa hoje. Gente, aproveitando que eu não tô fazendo nada hoje aqui, vou mostrar pra vocês o que tem na minha geladeira. Ai, minha mãe tá ali, ó. Está pensando. Vou mostrar aqui o que tem na minha geladeira. Minha geladeira começa aqui, gente, ó. Geladeira. Começar. Aqui os ovos. Aqui, não sei o nome dessa fruta. Um pepino. Aqui embaixo. Um suco de pacote de laranja. Vai ser esse ano. Aqui tem pimentas, ó. Aqui, gente, era o aparelho da minha tia. Vou desligar aqui a geladeira. Só um pouquinho, pra não ficar gastando energia. Aqui, gente, não tem nada. Era o negócio do aparelho da minha tia. Já aqui tem, mas eu vou mostrar. Aqui embaixo tem extrato de tomate. Aqui tem molho. Aqui parece ser um remédio aí. Aqui leite de coco.
Aqui tem um copo que a gente bota água pra quando não quiser pegar água ali, pega aqui. Maionese. Eu desliguei, Carita. A cerola que a gente pega e bota na geladeira pra gente depois a gente fazer, né, as coisas. Né? Aqui tem pimentão, laranja e aqui maçã verde. Aqui embaixo tem maçã madura. Aqui é um remédio que minha avó toma pra dor de barriga. E aqui tem pepino. Deus, não liga, porque minha avó viajou e quando ela não tá aqui, filha, a geladeira fica vazia. Quase toda, quando ela tá quase todo dia ela vai pra feira. Aqui já tem tomate, cenoura, beterraba, mais tomate aqui, batata. Aqui tem um pedaço de uma abóbora. Aqui, banana. Aqui uma manga, gente. Gente, isso tudo não vai pro lixo, a gente come, tá? Aqui, gente, é um bolo. Bolo de milho, mingau de milho, quer dizer. Manteiga. Salada. Acho que aqui tem cheiro verde pra botar na comida. E aqui cebola, pimentão e pimenta e cebola que fica com pecadinho. Aqui Danone de maracujá. Todos de maracujá. Aqui eu não sei o que tem aqui dentro. Gente, aqui ó, já fica os Danone, sabe? Tem Danone de chocolate. Mas esse daqui é de mel, da minha avó. E aqui Yakult. Ó, lá atrás que é do Chamito. Yakult do Chamito. E aqui em cima as jarras de água, mais lá atrás. E aqui suco de maracujá. A parte de baixo já tá, né? Já aqui, aqui, gente. Aqui é tudo suco de acerola que fica pedrado pra quando a gente for fazer suco já tá só tirar, descongelar. Aqui de maracujá. Aqui já tem água, sorvete. Vamos ver, se não for sorvete é feijão, gente. Ai, ó. Ai, sorvete. Depois eu vou mostrar pra você. Aqui é feijão. Coisa de longe, gente. É feijão? Feijão congelado. Aqui carnes, bife e tal. Aqui esqueci. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar logo o sabão. Espero que vocês tenham gostado, tá? Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado de granjadeira. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Pra eu não ver aqui, né? O sorvete. De brigadeiro. Da minha tia, gente. Eu tô comendo só um pouquinho, tá?
Pera aí. Pois, gente, um beijo. Que delícia. Ai. Tá gravando, beijo, gente. Até a próxima.